conseguir. Esse aqui é o quilômetro 55. Tem uma capelinha aqui que eu vou procurar saber o nome dela. Ah, eu vou passar aqui nesse quebra-mola aqui, ó. Olha aí, ó, quebra-mola aqui, ó. Ah, mas esse aqui não é vazado, não. Eu já tô fazendo. Aí, ó. O Delay mandou eu fazer uma aula aqui de como passar o mata-burro. É isso aí. A minha vai dar certo. Você queria saber por que eu vim com essa ainda? Mais facinho pra mexer. E é isso aí, ó. Aqui no quilômetro 55 a gente chegou aqui na igreja São Francisco. Vou mostrar pra vocês aqui o caminho dela. Tá aí, ó. Lembra a igrejinha lá de November Rain? No meio do nada. Sai aqui de dentro tocando. Olha, show de bola, olha. As motos estão aí, curtindo demais, sem forçar, molezinha. E tá aí, ó. Infelizmente tá fechado, né? É, não sei se é só por causa da pandemia ou também porque simplesmente não é dia de missa. Mas, registro legal. Vamos ver aqui, ó. Ah, geralmente a gente tira só a frente, né, Delay? Vamos ver o que tem aqui atrás da igreja, aqui em volta. Ah, tem um milharal ali. Uma cisterna ali, ó. Um poço. E é isso aí. Essa é a igreja São Francisco. Aqui no quilômetro 55. É sentido Borda da Mata. Na cidade de Ouro Fino. Café artesanal aqui, ó. Pelo jeito, eu acho que a gente tá chegando numa vila aqui em Ouro Fino. Aqui já tem uma movimentação, ó, tem até placa. Aqui, ó, ponto de apoio. Ah, é, vamos ver como que é aqui. É o seguinte, cheguei aqui junto com o Delay aqui. Primeiro ponto de apoio que a gente viu aqui, ponto de carimbo, é o Bar da Leia. Aqui deve ser a altura do quilômetro 52, 53, alguma coisa assim. Que a gente passou ali o quilômetro 55, onde tem
a igreja São Francisco. Então você que está vindo fazer o caminho, você pode carimbar aqui, ó, o seu passaporte no Bar da Leia. Vamos lá, vamos conhecer. Galera, agora estamos aqui no Bar da Leia. Essa moça bonita aqui, ó. Mostra ela aí, ó. E ela vai fazer uma coisa especial aqui, que é o primeiro carimbo depois da nossa saída de lá, ó. O que dá do caminho da prece. E, é no Bar Rancho do Balaio. Ó, não pode esquecer, hein? Você que tá fazendo aí o caminho da prece aí, ó. Bar Rancho do Balaio. Olha lá, ó. Primeiro de muitos. Legal demais. Bacana pra caramba. E Leia, me fala aqui. Vou fazer uma perguntinha pra você. O que você sente fazendo parte da história dessa galera aí que vem provando a sua fé, vem fazendo esse caminho aí direto, em contato direto com a natureza? Qual é o seu sentimento? Ah, é legal, né? O pessoal ainda... É, a gente conhece bastante gente, vê gente do Brasil inteiro, até de fora, né? Pessoal que já fez outros caminhos... E é legal, esse caminho tá crescendo cada vez mais, o caminho da prece, né? O Poli lá que inaugurou, né? O caminho tudo. E tá ficando aqui cada vez o pessoal conhecendo mais a região, conhecendo a natureza, que aqui é um caminho, um lugar tranquilo, onde o pessoal sai da cidade, aquele movimento danado, e vem no lugar tranquilo. Espairecer a cabeça, né? E fazer sua... É, tem gente que vem na fé e aquela coisa, eu acho que muito legal. Gosto muito de participar. O pessoal vem aqui, dá uma descansada, come um salgado e assim vai. A gente vai conhecendo e fazendo amizade no Brasil inteiro até fora. Bacana demais. Não é assim? Olha aí, galera. É um prazer receber o pessoal. E pra gente ter você e ter os outros apoiadores é muito importante, cara. Porque hoje nós estamos fazendo esse caminho de moto para incentivar os motociclistas a conhecer lugares bonitos. Porém, eu já me propus, eu vou fazer esse caminho de bicicleta e depois a pé. Eu vou fazer ele e eu tenho certeza que pra gente já tá sendo especial, tá, esse contato com você e com os outros pessoais. Mas eu imagino pra galera que tá caminhando, cara, esse aqui é um verdadeiro refúgio. Vem conhecer, prece, né? Com certeza. Quem não fez, que venha conhecer o caminho da prece. Olha, vocês estão ouvindo aí o convite da Leia, vem pra cá, tá? E lembrando, pessoal, que aqui o Bar da Leia aqui é o Rancho do Balaio. Pra cá, Rancho do Balaio, na cidade de Ouro Fino já, né? É, já estamos em Ouro Fino. Legal? Tomar uma cervejinha. Vem tomar uma cerveja aí, um refri. Pera aí que eu vou pegar aqui. Vai mostrar lá agora, ó. Valeu, gente. Agora a gente vai tomar um refrigerante e vai seguir. Obrigado.